Atrasado, né, Tavi? Aí tá correndo, né? Fica só conversando fiado. Aê! Inscreva-se na TV Palmeiras. Feliz pela oportunidade, privilegiado pela segunda vez o jogo em Santos, sou natural de Santos e fico muito feliz. E sobre o rendimento, acho que isso é trabalho no dia a dia, é fruto da dedicação, do trabalho do dia a dia para que pudesse chegar e representar. Não tem o que falar, e sobre ali os três zagueiros ali é sem palavras. Um exemplo disso é o que repercutiu essa semana, que foi a mensagem do Murilo pro Luan. Cara, então é sem palavras, é sempre um ajudando o outro, um sempre querendo o melhor, e sempre quem estiver melhor vai jogar, e isso é fruto do nosso trabalho. Prioridade na compra de ingresso com pré-venda exclusiva, só quem Avante tem. Seja Avante. Vem pra Fã, aqui o foco é você.